Vamos mudar de assunto porque chegou a hora da dica animal. E hoje nós falamos sobre pássaros. Você que tem um papagaio, uma calopsita em casa, deve saber a importância de ter um cuidado com o corte nas asas da ave. É importante fazer para que ela não se machuque ou fuja. Mas é preciso ser feito por alguém que entenda do assunto. Confira agora. A gente acompanha muitas vezes pessoas cortando todas as peninhas dos animais, das asas desses animais, dessas aves, e na maioria das vezes de um lado só. Isto é uma forma incorreta de fazer essa poda, esse corte de pena de asa. Então, o corte da asa deve ser feito sempre bilateral, sempre nas duas asinhas, preservando algumas penas da ponta e tirando apenas o início dessas penas, para que esses animais consigam planar e não cair. Como são aves, eles sempre vão tentar voar. E quando eles tentarem voar, eles precisam planar e pousar. Por quê? Se eles perderem esse equilíbrio, eles podem simplesmente cair e sofrer lesões. Algumas lesões mais importantes e mais comuns são lesões na quilha, são lesões no peitinho da ave, são lesões de bico nessas aves, e outras lesões com sangramento de canhão de pena. Então o animal voa, acaba batendo as peninhas que estão cortadas aonde ele pousa, provavelmente no chão, e há um sangramento. Este sangramento pode trazer uma infecção bacteriana, pode trazer um processo inflamatório, gerador, e seu animal acaba não se alimentando. Então, de novo eu repito, se for fazer a poda, a apar, o corte da asa, sempre procurar um especialista. Lembrando também que este corte da asa deve ser feito aproximadamente a cada 6 meses ou 2 meses após o período de muda de penas do seu animal, da sua ave.